Gente, é um sapo de verdade. Eu acho que é. Ele tá linguinha duro. dele. Olha a linguinha Cadê? dele. Olha, A linguinha dele. que coisa horrorosa. Senhor Jesus feio. Cristo. Ele já é feio normal, imagina ele. Ele morreu com a língua pra fora. É. Ai, Jesus Cristo. Que coisa horrível. Meu Jesus. Só vocês podem fazer. Você mexer muito no celular. Tá. Só você colocar aqui, colocar no negócio de foto. Olha, que diabo feio. Misericórdia, Senhor.